ele desenvolveu uma animação infantil chamada Minhas Mãozinhas, que é o primeiro desenho inteiramente em Libras, a primeira animação em Libras. Eu tenho o prazer de conversar agora com o diretor e o animador Paulo Henrique dos Santos. Tudo bom, Paulo? Tudo bem. Muito legal isso. Então eu tô falando aqui com a pessoa que fez a primeira animação em Libras do Brasil. Isso mesmo. E tá no YouTube tá no YouTube a gente já disponibilizou já para todo mundo poder assistir professores poderem usar em sala de aula também a gente vai inclusive ver viu alguns trechos daqui a pouco eu mostro algumas coisas aí para a gente conhecer é, Paulo você é, não se tornou animador por causa desse projeto você já trabalhava, né, com animação antes? Você já trabalhou é, uh, no sítio do Pica-Pau Amarelo? Trabalhou é um com o, a animação também da Turma da Mônica? É algo que você sempre gostou de fazer? Como é que? Porque a gente não tem muitos animadores por aí, né? Não é todo mundo Sim. que se encanta com essa área. Uhum. É uma área que muitas pessoas nem conhecem que existe. Isso. Eu, eu fiz publicidade, propaganda. Sempre gostei de desenho animado, mas nunca passou na minha cabeça que alguém fazia desenho animado. É uma coisa. Pensamento lógico, mas você não para para pensar além do desenho. E eu comecei a estudar, fiz cursos sobre o desenho animado, que eu sempre desenhei, e passei para isso, para trabalhar na Turma da Mônica, assistido por Capo Amarelo, ou dentre outros projetos. E aí, claro que é, toda todo essa experiência que você tem com animação te, te ajudou muito para esse projeto, que é bastante desafiador também, né? Porque uhum. você está se comunicando de uma forma que nenhuma outra animação no Brasil se comunica. Uhum. É, foi um desafio. Peguei tudo que eu aprendi durante a minha carreira para colocar nesse desenho. E muitos desafios, até pela questão de que com a, com a animação tradicional, é, a que é feita atualmente, você consegue fazer uma coisa mais econômica, assim, porque você pode não mexer muito aqui o, uhum. o corpo e ficar simplesmente falando e a pessoa Vai ter a história ali, mas com um desenho inteiramente em Libras, já não tem isso. Porque você tem que, toda hora, tá fazendo sinais, faz expressão facial, porque Libras vai muito além só do, das mãos. É, expressão corporal, é expressão facial. E isso é um desafio para o desenho animado. Você tem que passar muita coisa ali e faz, se fazer entender, né? Claro, imagino. Bom... Muitos projetos que surgem para alguém que de repente não vê, ou não ouve, ou não fala, enfim, às vezes a pessoa tem, é, vive nessa condição, às vezes é um familiar, um amigo, alguém que é muito próximo. Esse não foi o teu caso. Não. Né? É, eu achei muito interessante que você teve contato com uma pessoa surda no supermercado, hum. né? Não, estava num casamento. Ah, num casamento. Sentado ali na mesa e a pessoa estava vamos colocar aí nessa distância uhum. e eu ia pedir para vo você por exemplo o sal se você é surdo como eu ia fazer para te chamar você comendo ali eu não fazia ideia porque eu não, não tinha contato com surdos eu não estava inserido na comunidade surda então pensei tal tá, quero o sal mas eu não sei como te eu não sei como chamar e se eu chamar como eu vou pedir o sal eu posso apontar mas pode achar que é outra coisa é um prato é um garfo e aí eu fiquei Pensando nisso, eu me senti totalmente despreparado naquela situação e tive que pedir a ajuda da irmã da moça para pedir o sal. Uma coisa simples. E isso ficou na minha cabeça. Pensei, puxa vida, uma pessoa brasileira sentada do meu lado e eu não consegui me comunicar com ela, por que isso? E aí isso ficou na minha cabeça. E outras situações também que apareceram fizeram com que eu criasse Tem uma, uma amiga muito próxima à tua, né? a Isabel, uhum. ela também teve um contato que. Foi reacendendo essa vontade de fazer uhum. algo nessa direção. Uhum. O que aconteceu nessa história com ela? É. Depois da, dessa primeira experiência que eu falei do casamento, a Isabel ela estava no ônibus de viagem, indo me visitar, e tinha um surdo. É um ônibus de viagem, né? Então tem o um carregador ali do lado. O surdo esqueceu o carregador dele e ia pedir para as pessoas em volta. Para um ouvinte, seria uma coisa muito simples: cutuca o banco da frente e fala, me empresta o carregador aí. Uhum. Mas ele foi, levantou, pediu para as Ia pedindo para as pessoas, foi de cadeira em cadeira, perguntando sobre o carregador. Só que as pessoas ou ignoravam ou falavam mais alto. Então, a Isabel foi, viu o que estava acontecendo, entendeu o que, que ele precisava, emprestou o carregador para ele. Aí ele foi, fez o sinal de obrigado para ela, que por contexto ela entendeu. E aí ela, chegando de viagem, me contou essa, essa experiência e a gente começou a conversar. Vendo, poxa vida, isso devia ser apresentado nas escolas, tem que tem que ensinar a população, porque são cerca de 10 milhões de surdos no Sim. país. 10 milhões de brasileiros que não podem se comunicar com o resto da população. E uma língua é um que é, ela é oficial do país, mas muitas pessoas nem sabem né, que é uma das línguas oficiais do Sim. país. O pessoal nem sabe o que é Libras, é. pensa que é dinheiro. <laughs> a moeda. É. Né? Então, e aí a gente começou a conversar, vendo, aí, vendo onde, devia ser, onde devia começar esse aprendizado. E a gente chegou na... Na, nas crianças, porque a criança ela tem uma facilidade de aprendizado de idiomas muito grande. É todo mundo que estuda essa questão da linguagem diz isso, né? Uhum. Que se a gente quer aprender um novo idioma, a gente tem que aprender quando a gente é criança, que vai ser muito mais fácil. Muito mais fácil. São esponjas assim, é. ela vai e aprende. E a gente viu que tinha que apresentar para as crianças, por causa dessa facilidade e também da maleabilidade linguística das crianças, porque você, eu sou adulto, tem um adulto que fala chinês ali perto de mim, eu vou. Não vou falar com ele. Eu não sei falar chinês. Eu não vou ter essa. Como eu vou fazer? E mas criança não. Você pega uma criança que fala português. Uma criança que fala chinês. Coloca numa sala. Cinco minutos elas estão brincando de pega-pega. É verdade. É verdade, <laughs> não é? E aí a gente viu isso e comecei. Eu pensei, ah, trabalho com desenho animado. Os projetos a maioria que eu trabalhei são para crianças. Mas eu posso fazer alguma coisa sobre isso. E eu comecei a planejar o desenho animado Minhas Mãozinhas. Muito legal. Vamos dar uma olhada num trechinho? A gente já conversou bastante, você deve estar curioso aí em casa, né? Então, ó, você que tá acompanhando a gente pela televisão, a gente vai ver juntos aqui. Você que tá vendo a gente pela Rádio Novo Tempo, você pode buscar no YouTube tanto o desenho animado quanto essa entrevista também é, em imagem. Você vai poder acompanhar. Então vamos ver um trecho aí. Mim e as mãozinhas. <music> Olha só, muito legal. É, bom, me despertou outras curiosidades aqui assistindo alguns trechos. É, primeira coisa, a gente até estava conversando isso antes da entrevista aqui. Você é, não sabia se comunicar em libras antes de do projeto. Então, isso. nesse momento que você estava fazendo a animação, essa era uma dificuldade. Você mesmo uhum. não falava libras? Isso mesmo. Não tinha, não tinha conhecimento da. Quando eu comecei a planejar o desenho, não tinha parente surdo. Não estava inserido na comunidade surda, não sabia Libras. E foi um outro desafio, né? Porque quando eu comecei a planejar, fiz as minhas pesquisas, ver como funcionava a língua. E com isso, eu fui atrás dos professores, que me deram todo o suporte para a gente continuar. Agora, o, o desenho ele é focado para as crianças, né? Inclusive de 3 a 6 anos. Isso. É, são 13 episódios que você tem, mas foi lançado. Um episódio, é isso? São três episódios para crianças de 3 a 6 anos, ouvintes e surdas. Qualquer criança pode assistir o desenho. O desenho ele é inteiro em Libras, mas ele é feito para ensinar também a língua. É, porque, o que me despertou a curiosidade foi porque o desenho tem som. Uhum. Né? Tem trilha sonora, uh, conforme a, as ações vão acontecendo, tem efeitos sonoros além uhum. da trilha. Sim. Então é, é por isso é para as crianças que são ouvintes, mas que vão aprender Libras. Sim, até. Principalmente por isso, mas o projeto ele é inteiro pensado para que as duas, as crianças surdas e as ouvintes tenham, a, digamos, a mesma experiência, porque você não vai com a legenda e o, o, a, o caso da trilha sonora, por exemplo, a gente está usando muito batuque, tambores, uhum. pode ver, é muito toque, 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 porque isso tem vibração e o surdo, ele sente a vibração. Ah, importantíssimo isso. Sim, e até quando a gente fez... É, quando o desenho foi lá, a estreia, a gente fez a apresentação lá em Itajaí, no auditório, equipado direitinho lá, né? E os surdos tavam, gostaram muito, até me falaram: Nossa, que gostoso, gostosa essa vibração, que o elefante quando ele anda assim faz tum, tum, tum. Então, no auditório, ou então se a, a TV, se alguém colocar alto assim, uh -huh. vai conseguir sentir essa vibração do elefante andando. Então, o som é para isso, tanto para as crianças ouvintes poderem ter ali, né, o som, uhum. porque senão ficou uma coisa muito o ouvinte. Nós somos muito dependentes do som, então a gente precisa não ficar uma coisa vazia ali e o surdo aproveitar a questão da vibração. É tão interessante, né, porque a gente que ouve ah, essa história toda da vibração que o som faz é uma coisa que a gente acaba nem percebendo que está ali, uhum. né? Mas para quem não ouve isso é tão importante, muito Sim. interessante esse ponto do, do desenho, inclusive esse trechinho do elefante andando e aí a, a vibração que ele faz, né? A gente tem a gente tem aqui. Vamos acompanhar. Aumenta o som da sua televisão aí ou do seu rádio para você sentir a vibração do elefante andando. Vamos ver mais um trecho. Muito bom, muito bom. O Paulo, o vídeo também não tem legenda, né? É, essa foi uma opção, não colocar legenda? Então, até muita gente lá no YouTube tem vários comentários, ah, cadê a legenda, cadê a legenda? Mas a legenda, ela é prejudicial. A questão, ensinar o idioma, a gente tem que ensinar no, na língua mesmo. No ambiente. No ambiente, por exemplo. Você vai aprender inglês, tem escolas diferentes, mas... Você vai aprender inglês em algumas escolas. Você chega lá, a professora vai falar inglês com você e vai dar um jeito de você aprender tudo em inglês. E essa, a, a, no nosso ver, é a melhor forma de se ensinar um idioma. Você está imerso ali. Então, no desenho, a gente usa muita repetição. Pode ver, eles fazem bastante. Oi. Aí encontra o outro. Oi. E vai repetindo. Porque a criança vai ver e vai martelar na cabeça dela. Porque ela tem que associar o cumprimento e não o oi. O Sim. som, a palavra oi. Então, por exemplo, se eu fizer isso aqui. Lá no desenho mostra, o elefante faz isso aqui na tromba dele para mostrar que ele é o elefante. E, e quem, de repente, até comentou, né, que você falou, ah, cadê a legenda, não uhum. sei o que e tal. Essa pessoa, quando assiste ao desenho, a essa animação, ela vai poder ter um pouco da experiência do que é o mundo realmente do surdo. Porque Exatamente. o surdo, muitas vezes, ele se sente um pouco perdido com o que está acontecendo, uhum. né? Porque ele está num mundo, prioritariamente, de pessoas que ouvem, que falam uhum. e que o som está ali o tempo todo, né? É. É uma coisa que a gente também quer passar com o desenho, essa questão da empatia. Porque o surdo, quando ele está assistindo a TV, se não tem ó, uma legenda ali, ou então, melhor ainda, o intérprete de janela ali do lado, ele não consegue, ele fica perdido. Sim. Ele não vai entender o que está acontecendo, porque a, o entretenimento é muito baseado no som, atualmente. A, antigamente, lá na época do cinema mudo, você não, você, você conseguia a assistir imagem era... a imagem que mandava. Claro. Agora a gente está muito dependente do som. Imagina o surdo. Então, o ouvinte quando ele vê o desenho, ele tem essa estranheza. Até a gente tem três momentos no desenho, que é, é o início, que é para apresentar a língua, que é quando eles vão simplesmente falar, eles vão estar tá ali fazendo sinais, se comunicar um com o outro. E o segundo momento é quando a gente vai realmente ensinar o, o ensinar os sinais. A gente ensina cinco sinais por episódio, e com isso a criança vai criando o vocabulário dela. Então Nesses cinco sinais vão ser apre apresentados assim, repetidos durante esse segundo momento. E no terceiro momento é quando eles voltam para casa da árvore, ou então voltam para casa, alguma coisa assim. E vão rever. Vão falar: "Ah, olha o gato, é gato, o elefante". E vai indo. Então até por isso sem um legenda, tem todo o processo, exatamente, a gente processo. tem. Todo um estudo pedagógico e da cultura surda, tudo para passar da melhor forma possível para as crianças e adultos tem muito adulto que tá que fala para a gente nossa por exemplo eu recebi um comentário lá minha avó adora uhum. o desenho adorou o desenho ela é já é adulta mas adorou que legal. ela é surda esse primeiro episódio está com mais de 280 mil visualizações isso. então muito legal uhum. também isso um projeto super inovador né uhum. quem quiser acessar quem quiser conhecer o, o canal onde tem o episódio e né, os próximos vão ser postados uhum. onde é que isso está só acompanhar a gente no nosso Facebook, é facebook.com/mim e as mãozinhas, mim com n, m e n. E também tem no YouTube, é youtube.com/mim e as mãozinhas. Aí vai achar e a gente vai postar lá as novidades e Legal. os próximos episódios. Min e as mãozinhas é mim com n, não é mim de mim eu. Não. É, tem todo um jogo, né, que eu Sim. te perguntei? Sim. Mim ela é é o apelido dela, que vem de Yasmin. Uhum. E também o, o nome do desenho, e as Mãozinhas. Você lê ou fala rápido, Minhas Mãozinhas, para associar a Libras e também pensar na questão do suas mãos e para fazer a diferença, né? Com certeza. Paulo, parabéns pela iniciativa. Obrigado. É, você podia continuar lá bem tranquilão, fazendo as suas animações, mas você se jogou para esse projeto inovador e a gente precisa tanto. Parabéns, que Deus continue te abençoando. Obrigado.